15 de maio, na cova da Iri, no céu aparece a Virgem Maria. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Há três pastorinhos cercados. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. E quer penitência, ela convida, perdão não teremos sem mudar de vida. Ave. Veste com modéstia, com muito pudor, olhai como veste a mãe do Senhor. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Vivamos cristãos sem mancha. A todos ao céu. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Era lá, fã? Você disse que ela passou tão linda aí.